procura tua amiga, mulher procura que vai achar, tá no carro. E aí galerinha do meu canal Estilo de Rua, como é que vocês estão? Tô indo ali agora fazer um orçamento para mudar o projeto desse som meu. Na verdade esse projeto já vai ter mudado desde quando eu comprei esse carro, cerca de mais ou menos um ano e 2 meses atrás. Aí acaba que no começo não tinha como, eu tive que legalizar a suspensão desse carro, que na época ficou caro. Aí depois eu troquei o modelo das rodas, eu tive que comprar 4 pneus novos, porque quando eu comprei os pneus não davam muito bom nada. Aí fui enrolando, tô indo agora fazer o orçamento. Não sei se eu já falei anteriormente nos vídeos, mas eu tô querendo colocar 6 de grave. Inclusive tô levando 2 aqui que eu tenho queimado já poder arrumar. Vai inteirar os 6, eu tenho que pôr 4 ali atrás. Fazer uma caixa nova, porque a caixa que eu tô usando é que tava no voo meu. Coloquei de qualquer jeito aí mesmo, sabe? E ficou aí. Ela é de 4 graves, mas feio demais. Ia tocar na festa, nem uma bralona, fica esquisito lá dentro, sabe? Aí vai fazer um porta-moda, colocar aqui atrás, mais bonitinho. A caixa de 6 de grave, traficadinha, filézinho. Só que eu não quero tampar a carroceria toda, sabe por quê? Porque eu já vendi o voo que eu tinha por falta de espaço, porque não tinha espaço para colocar um step, não tinha espaço para carregar nada. Aí eu quero deixar mais ou menos ali, ó, mais ou menos o tamanho do step, para poder fechar a carroceria toda. Eu não quero fechar toda a carroceria. E é bom descarregar muitas coisas, porque sabe, não tem espaço nenhum. Provavelmente, se fosse uma coisa que eu tinha que carregar no banco de trás, tem um banco atrás, agora sabe, eu já não tenho, né? Aí nós vamos agora fazer o orçamento, ver se cabe no bolso, né? Que a gente é pobre, né? Tem que ser caber no bolso o orçamento. Aí se tudo der certo, amanhã, domingão, já vou desmontar esse som ali atrás, já levar todo desmontado pra ele, lavar minha carroceria que tá toda suja de terra e fazer o projeto novo, né? E bora, inovando sempre, né? Outro detalhe, eu quero ver se eu começo a montar esse som já, levo o carro pra ele no domingo, vai começar a mexer nele lá pra segunda-feira ou terça. Pra sábado que vem o projeto já tá pronto, porque dia 4 já tem uma festa ali pra nós tocar, e nós já vai estrear o som novo já, desse daqui é o modelo. E aí galera, nós foi lá em Anápolis, fez o orçamento, deu tudo certo. Amanhã, domingo, vai começar a desmontar o som para levar o carro para segunda à tarde para poder montar. Vou mostrar para vocês aqui que é minha caixa. A caixa é muito boa de grave, só que o problema é que ela foi feita pro Gol, não tá boa no Saveiro. Até que usei há bastante tempo, um ano e pouco usando ela. Tá, o cara quiser comprar, ó, pode comentar aí que eu vendo. Só mandar pintar de novo, só que tá estragado, mas aqui tá zero. Aí 4 graves, duto quadrado, isso aqui no Gol, pensa que grave. Até que ia dar muito grave, só que eu quero de 6, né? 3 assim, 3 assim. Aí a caixa, eu vou usar ela mais ou menos, só até aqui só. Daqui pra trás. Aí o espaço tá bom. Aí vai sobrar isso aqui só pra frente, pra carregar step e tal. Sabe como é que é, né? Eu vou filmar pra vocês nós desmontando esse som amanhã todinho, lavando essa carroceria. Aí fazer também um porta-módulo aqui, ó. Deixa eu pegar o som, aglomerar aqui. Isso aqui os fios tá todo atrapalhado, saindo pra fora. Fazer um porta-módulo novo, pegando aqui em cima pra colocar o capacitor ali, sabe? Aí a bateria vai continuar aqui dentro mesmo, pra poder poupar espaço ali atrás. Show de bola! Aí quando tiver pronto, vai fazer um videozinho daquele modelo. Galera, vamos começar os projetos. Tá? Fiozaiada aqui, você tá louco, tanto de fio. Aí a fonte nós já tirou. Já desliguei a Rodstar aqui. O capacitor já tá desligando. Vou tirar o resto só aqui agora. Beleza, que ele é positivo, caso encosta na lata não der nenhum curto-circuito nem nada, né? O encaixe tá meio ruim. Isso aqui vou deixar, que isso aqui é do capacitor. Não tem paciência pra mexer. Isso aqui vai dar trabalho, eu acho. Cara top. Um alicate bom. Já tá bem. E como nós não tem a chave que pega aqui, ó,
Vai do jeito mais fácil. Cortar o filtro já está trocado mesmo. Aí a hot start e a usina está desligada. Tem que ter muito cuidado para desmontar isso aqui. Ficar brindado, vou reaproveitar aí. Vamos tirar a bichona aqui. Essa furadeira aqui. Não vou deixar esse parafuso aí, vou deixar aqui por enquanto. Agora eu vou não tinha essa parte toda desmontada, porque senão vai enrolar demais. Porta-modo tirado, o carro tá original. Agora essa bateria eu vou continuar a deixar ela aqui, porque fica mais fácil, o vai o lugar dela vai ser aqui mesmo, né? Tá ali só os reatores, né? Mas vou deixar aí, dar uma bagunça aqui, depois passar um aspirador. Agora mexe ali na parte de trás agora. Vinha sem os trinquecial já. Só falta a caixa agora e dar o grau aqui dentro. Aí, tudo desmontado. Nossa, a carroceria minha ficou grande demais. Que bagunça tá aqui, gente. Você tá doido. Vai agora aspirar soprar um ar agora por dentro do módulo, aqui nos cooler, agora ver se não arranca essa poeira. Tá dando pra ver direito que tá escuro aqui. Olha o tamanho que a carroceria ficou. Você tá doido. Agora, depois nós vai lá, vai tirar essas terraiadas aqui, ó. Aproveitar que tá sem som e dar um grau. Agora nem sei quando eu vou ver ela de jeito mais. Vamos lá. Ai, minhas pernas doendo. Aqui não acho que vai ter nem espaço. Cadê? Onde que ele sai? Embaixo, em cima. Acho que é em cima. Sai do ar, acho que é aqui. É. Inspirado com só o ouro. Aí galera, o som todo desmontado. Amanhã ainda vai levar aí pra montar. Vamos. Até eu tô ansioso pra ver como vai ficar. Aí galera, outro dia já hoje. Tá indo agora deixar o carro na loja pra montar o som. E vai ser top. Vai ficar bem top. Lá eu tenho confiança nesse cara. Tem muito tempo que eu mexo com o som lá na loja desse cara. Aí quando estiver pronto eu vou mostrar pra vocês. E vou deixar o contato dele na descrição do vídeo, caso vocês interessarem. Fábio Oversound lá em Anápolis. Galera, lá era pra mexer, viu?
Ó, aqui tá chovendo, galera. Ó, nós vai ter que voltar de motoca, hein? Aguenta aí, tempo. Espera nós. Aí, voltar de moto, desmanchado pra poder montar. Tá doido. Então é isso aí, galera. Acabei de deixar a Saveiro na loja lá pra montar o som. Hoje, segunda-feira, eu creio que sexta-feira já tô com ela em mãos. E semana que vem nós lançamos um vídeo dela, pancada, tocando. E deixa o like aí, compartilha meu vídeo. E é nóis. E também se inscreva no canal do meu mano Luiz Vlogs. O link do canal dele vai estar na descrição do vídeo. O cara só lança um vídeo mais pancado que o outro. Então é nóis. I tried so